possível fazer usando o DFT, tá? Aí depois nós vamos falar de equação de Schrödinger de muitos corpos e equações de Hartree-Fock, que é uma coisa bem introdutória também. Alguns aspectos básicos da DFT, incluindo LDA e GGA, tá? Falar de ondas planas e espaço recíproco, de pseudopotenciais e depois de spin, vibrações e força de Van der Waals, tá? Então essa é a nossa programa na parte teórica. E na parte prática a gente pretende falar um pouquinho de Linux, um pouquinho da utilização básica do Quantum Expresso, falar como é que a gente obtém a estrutura de equilíbrio de um sistema, as propriedades eletrônicas, como, por exemplo, bandas e densidade de estados, e também falar um pouco sobre fônons, propriedades magnéticas e forças de Van der Waals. Tá? Esses numerinhos que tem aí, T1, T2, T3, não necessariamente cada um é uma aula. Tá? Pode ser que alguns desses tópicos demorem menos que uma aula e outros demorem mais do que uma aula, mas é mais ou menos o que nós vamos seguir, tá? Começando pela teoria e depois a parte prática, tudo isso eu vou informando para vocês por e-mail e pelos canais que a gente tá tendo aí de comunicação. Tá? Então, primeira coisa que eu queria chamar a atenção para vocês é o seguinte: nós temos 160 inscritos. Então, por um lado, eu quero que vocês fiquem muito à vontade em compartilhar as dúvidas que forem aparecendo com a gente, né, comigo e com o Márcio. Por outro lado, a gente tem que fazer isso de uma forma bastante eficiente para que a gente consiga responder as dúvidas da melhor forma possível. Tá? Então, as dúvidas de teoria, ao final de cada aula, nós vamos abrir pelo chat, primeira coisa, e vou tentar responder pelo menos uma parte dela, mas também você pode mandar por aquele e-mail no qual você se inscreveu, tá? Só que eu peço duas coisas para quando você mandar uma dúvida de teoria. Primeira coisa, coloque no assunto do e-mail, dúvida de teoria. Isso facilita muito a nossa organização. Segunda coisa, seja sucinto, tá? Tente colocar a sua dúvida da forma mais sucinta possível. Tá, eu estou colocando aqui 140 caracteres, né, porque muitos de vocês devem estar acostumados a escrever no Twitter, mas eu não vou ficar contando caractere, obviamente. Tá? O que eu peço é só que seja o mais sucinto possível. Né? Ser sucinto é uma ferramenta científica bastante interessante, porque é muito importante quando a gente, em qualquer publicação científica, que a gente seja sucinto, ou seja, que a gente coloque aquilo que a gente quer colocar, mas sem utilizar um número excessivo de texto, né? Um texto excessivamente grande, eu quero dizer. Tá? Então, vamos praticar, e vamos tentar praticar isso nessas dúvidas. Né? Então, toda dúvida teórica, ou pelo chat, ou por e-mail, né? No e-mail coloque dúvida teoria e tente, ao máximo possível, ser sucinto. Ok? A parte prática. A parte prática deve começar só daqui a 2 ou 3 semanas. Então, nós vamos ter um certo tempo para nos adaptar a elas. Tá? A primeira coisa é o seguinte. O ideal é que você tenha um computador Linux. Um computador em que rode Linux. Esse seria o mundo ideal. Ok? No entanto, a gente sabe que muitas vezes você tem apenas um computador em casa e as outras pessoas da sua família preferem utilizar o Windows, por exemplo. Tá? Então, se você não tiver possibilidade de instalar o Linux no seu computador, você pode instalar o VirtualBox. Tá? Uma opção também seria fazer o Dual Booting. O que é o Dual Booting? É um computador em que você, na hora que você liga, você diz se você quer entrar com Linux ou com Windows, tá? Essa opção pode ser um pouco complicada para um usuário menos experiente. Então, nós vamos dar a opção do VirtualBox. O que é o VirtualBox? É um programinha que você vai rodar no seu computador Windows
e que ele vai imitar o Linux, ele vai abrir uma janela como se fosse o Linux. Então, nós vamos mandar informações detalhadas de como é que você faz para instalar o VirtualBox, caso você não possa instalar o Linux no seu computador, tá? Isso vai ser enviado durante esta semana, tá? E a partir daí, provavelmente vão aparecer dúvidas. Então, para as dúvidas, nós abrimos um fórum. Então, nós temos esse fórum aqui, que é exclusivo desse curso, tá? Escrevi em cima, mas não se preocupe, que depois você vai receber o PDF dessas aulas. Então, depois você vai ter acesso a esse fórum. Então, a dúvida da parte prática, se você tiver uma dúvida, primeira coisa, posta no fórum. Antes de mandar um e-mail para a gente, coloca a sua dúvida no fórum. Aí, desses 160 alunos que se inscreveram no curso, muitos já têm um conhecimento intermediário ou mesmo avançado de Linux e de outras ferramentas computacionais. Então, eu tenho certeza que com a colaboração desses alunos, né, que a gente está pedindo aqui, os alunos com conhecimento intermediário ou avançado colaborem, então eu peço para que esses alunos também entrem no fórum e tentem responder a maior parte das dúvidas ali. Eu tenho certeza que isso vai ser uma plataforma interativa bastante interessante aqui no nosso curso, tá? Então, dúvida prática, coloca no fórum. Peço para os alunos que se ajudem no fórum, e caso a dúvida prática não seja resolvida no fórum, aí você manda um e-mail para a gente, escrito dúvida prática, para aquele mesmo e-mail, e aí a gente vai tentar resolver, tá? Desta forma, eu acho que a gente pode aumentar muito o número de dúvidas que a gente vai conseguir resolver, tá? Sendo sucinto nas dúvidas teóricas e utilizando inicialmente o fórum nas dúvidas práticas e só partir para mandar um e-mail quando você achar que pelo fórum você não conseguiu resolver sua dúvida. Ok? Então, estou aprendendo também como é que eu dou aula neste universo virtual, né? Agora seria o momento que eu estaria perguntando para a sala se está tudo ok, mas se não está ok, você depois manda pelo chat ou por e-mail as dúvidas que ficarem, ok? Bom, outra coisa importante. Eu falei para vocês que um dos focos aqui vai ser falar da DFT, mas com aplicações em sistemas periódicos. Do ponto de vista conceitual, isso significa que você tem que ter uma noção do que são redes cristalinas, do que é o espaço recíproco, do que é a zona de Brillouin, tá ok? Os alunos de física que já fizeram cursos na área de física da matéria condensada ou física do estado sólido já sabem o que é isso, mas eu sei que entre os inscritos tem muitos que não sabem. Então, se você não sabe o que é isso, eu vou também por e-mail mandar links de videoaulas do professor Reinaldo, da UF, e do professor Rodrigo, do FRJ. São dois excelentes cursos que estão no YouTube, tá? Vou mandar mais detalhes por e-mail de quais são as aulas que você tem que assistir desses cursos para entender melhor sobre isso. Então, se você está tranquilo com os conceitos de rede cristalinas, espaço recíproco e de zona de Brillouin, ignore essas videoaulas. Se você quer relembrar ou se você nunca aprendeu, eu vou mandar um e-mail e peço que você assista essas aulas e pode também mandar e-mails para a gente com dúvidas que aparecerem. Esses conceitos vão ser importantes nas aulas subsequentes, não nas primeiras aulas, mas talvez nas aulas a partir da próxima semana ou talvez na terceira semana. Bom, outras dicas, para quem não tem um conhecimento grande do Linux, eu sugiro esse guia foca.org, tá? Lá você vai encontrar vários tutoriais sobre o Linux, tá?
Para quem não tem o computador Linux, já falei, vamos instalar o VirtualBox. Aguardem a instrução que vai ser mandada por e-mail de como instalar o VirtualBox. Se você já tem o Linux, entre nesse site aqui, quantoexpresso.org, e tente instalar a última versão do QuantoExpresso, se não me engano, é a versão 6.5. E também tente instalar os programas XMGrace e XCrisDane, que nós vamos usar para analisar os resultados dos nossos cálculos, tá? Tudo isso vai ser mandado para você depois por PDF. Bom, a primeira coisa que você que é um estudante, uma estudante esperta e conhece muito bem o português, você fala, mas professor Pedro, expresso em português se escreve com X e não com S. E você tem toda a razão. Se você olhar, eu olhei outro dia no OAS, né? Se você olhar no Aurélio, no OAS, de fato, expresso em português é com X, tá? Mas eu não, isso aqui não é um erro de digitação. O programa Quantum Expresso é expresso com S. Por quê? Porque esse S aqui, que aparece enquanto expresso, vem do café expresso. Tá? O Quantum Expresso, para quem não sabe, é como a maioria dos programas de modelamento na área de física, de química, de física dos materiais, de engenharia de materiais, muitos desses programas são feitos por grupos de pesquisadores, né? E o Quantum Expresso foi feito por um grupo de pesquisadores, no qual a maioria é italiano. Então, eles deram o nome do café italiano expresso, né, para o programa que eles desenvolveram. E expresso em italiano significa prensado. Então, é quando você prensa o café na máquina de café expresso, você usa o expresso. Então, o nome correto do café expresso é com S, o nome correto do programa Quantum Expresso é com S, mas não existe a palavra expresso com S em português. Em português, a palavra expresso, que tem outro sentido, né, no sentido de ser algo rápido, algo, né, nesse sentido, é com X. Tá? Então, só um detalhezinho aí para a gente começar aprender. Então, vamos lá, vamos começar uma introdução. Nós queremos fazer um modelamento, ou, né, o curso fala de nanomateriais, mas não precisa ser nanomaterial. Na verdade, nós podemos usar o DFT para qualquer material, ou podemos usar para moléculas também, né, para moléculas pequenas, para macromoléculas, isso é usado em várias áreas, tá? E tanto em modelamento de materiais, ou de nanomateriais, ou de nanoestruturas, ou de moléculas, o que é modelar? Modelar é desenvolver e utilizar modelos matemáticos para descrever e fazer predições de propriedades, predições que sejam quantitativas, ok? Então, basicamente, a gente tem duas formas de fazer isso. A gente tem a forma top-down, ou seja, de cima para baixo, tá? O que é a forma top-down? Eu vou no laboratório, eu estabeleço leis empíricas, né? Por exemplo, eu vejo lá, como é que se comporta a resistividade elétrica do meu material em função da temperatura. E eu tento fazer, eu tento pegar essas medidas experimentais e tento ajustar a um determinado modelo matemático que pode ou não ter algum parâmetro físico. Então, isso seria o top-down. Eu parto de uma lei empírica e eu tento chegar em algum modelo, tá? O que nós vamos fazer aqui é a formulação bottom-up, de baixo para cima, que também é chamada de primeiros princípios. Primeiros princípios, no grego, a gente chama de ab initio, tá? Então, primeiros princípios e ab initio a gente vai considerar como sinônimos aqui. Que é você pegar as leis da física, né? No caso, a mecânica quântica, e partindo da mecânica quântica, você solucionar as equações da mecânica quântica e
a partir da solução das equações da mecânica quântica, você chegar num conhecimento que seja qualitativo, desculpa, quantitativo do seu material, das propriedades do seu material ou da sua molécula ou da sua nanopartícula, ok? Aqui nós vamos focar apenas nas equações de Schrödinger. Por quê? Porque nós vamos estar interessados apenas nos casos quânticos não relativísticos, tá? Algumas correções relativísticas podem ser incluídas nos cálculos, mas em princípio a nossa preocupação vai ser resolver as equações de Schrödinger por primeiros princípios, ou ab initio, né? E por primeiros princípios, ou ab initio, significa que nós não vamos usar nenhum parâmetro empírico que exista, tá? Então, se a gente usa algum parâmetro empírico, algum parâmetro determinado experimentalmente, a gente já não estaria fazendo primeiros princípios. Em alguns casos, a gente pode até fazer isso com DFT, mas em princípio nós não vamos fazer. Nós vamos fazer realmente dos primeiros princípios, tá? O problema é o seguinte: quando a gente tenta fazer isso, resolver as equações de Schrödinger e conseguir algum resultado quantitativo, exceto para o caso do átomo de hidrogênio, a gente não tem nenhuma solução fechada, nenhuma solução analítica. E a gente precisa, para todos os casos de interesse, soluções numéricas, tá? Então, o que a gente faz é modelamento computacional de materiais, ok? Em geral, a gente precisa de computadores, a gente precisa fazer cálculos que vão precisar de computadores de alta performance ou supercomputadores. Não se preocupe que aqui no curso nós vamos dar exemplos muito simples que você vai conseguir, a maioria deles, fazer os cálculos no computador da sua casa. Mas para a maioria dos cálculos de interesse, nós precisamos de computadores de alta performance. Estou dando dois exemplos aqui, de dois laboratórios de computação científica que são abertos a pesquisadores de todo o Brasil, e talvez até de fora do Brasil, não tenho certeza, mas em alguns casos eu creio que pode ser usado até para pesquisadores de fora do Brasil, mas em princípio para todos os pesquisadores do Brasil são abertos. O Senapad da Unicamp, que apesar de ficar na Unicamp, é um centro computacional que é aberto para todos o Brasil, porque foi construído com dinheiro também de agências financiadoras nacionais. E o Santos Dumont, que fica aqui em Petrópolis, no Rio de Janeiro, faz parte do NCC. Então, a maioria dos cálculos você vai ter que recorrer a algum computador de alta performance. Eu tenho certeza que na universidade de vocês devem haver também, em várias universidades que clusters ou supercomputadores que vocês podem utilizar para isso, mas não para os cálculos que nós vamos fazer no curso, para cálculos que vocês forem fazer posteriormente, cálculos mais pesados, ok? E nós vamos dar alguns exemplos aqui, mesmo que a gente não possa fazer, durante o curso nós vamos dar alguns exemplos de alguns cálculos mais pesados que a gente poderia, por exemplo, fazer nesses dois centros computacionais, ou em algum centro computacional que você pode eventualmente ter acesso aí na sua universidade. Bom, nessa figura aqui, eu vou mostrar o número de citações no tempo de alguns artigos, né? Nós vamos depois estudar bem esses dois artigos aqui. O primeiro de 1964, a maioria de vocês não tinha nascido, né? Nem eu, né? Eu nasci um pouquinho depois disso. Hohenberg com. E o segundo de 1965, com Chan, tá? Esses dois artigos são a base da teoria do funcional da densidade. Nós vamos ver com detalhes esses dois artigos nas próximas aulas, tá? Então, esse aqui é o número de citações por ano
em função do ano. Então, será que isso começa a aumentar timidamente nos anos 70, depois nos anos 80 e a partir dos anos 90 isso explode exponencialmente, tá? Então, claramente, a partir dos anos 90, a gente tem uma utilização dessa teoria que começou a ser desenvolvida lá pelos anos 60, ela começa a ser bastante utilizada a partir do final do século XX, última década do século XX e primeiras décadas do século XXI. Por quê? Basicamente por duas razões. Uma é que houveram algumas implementações a partir dos anos 80 que tornaram possível que as ideias de Hohenberg e de Conwy-Chan fossem implementadas, e segundo também o poder computacional, que aumentou muito a partir das últimas décadas do século XX e no início dessa década. Tá? O poder computacional, você sabe disso, né? Você sabe muito bem o quanto os computadores ficaram mais rápidos nas últimas décadas, tá? Mas essas implementações que eu falei para você, basicamente são essas aqui. Esses dois artigos estão relacionados com a aproximação da densidade local, LDA, e esse artigo aqui está relacionado com a aproximação GGA. Nós vamos estudar também bastante essas aproximações, mas você vê os números de citação também subindo bastante nessa época. Nós vamos depois estudar todos esses artigos com algum detalhe e vamos entender por que eles são tão importantes para a DFT. Tá? Eu queria começar o curso mostrando alguns poucos exemplos para vocês do que a gente pode fazer utilizando o DFT. Tá? Tem muita coisa que a gente pode fazer, tá? Então eu vou mostrar alguns poucos exemplos. Começo com esse artigo de 2003 desses autores aqui. O que eles estavam interessados? Eles estavam interessados em nanopartículas de carbono. Ok? Então, aqui, vamos primeiro olhar só os dados experimentais. Aqui eu tenho absorção em relação à energia do fóton. Então, pela energia do fóton, a gente já vê que isso aqui é raio-x. Opa, desculpa. Voltando. Tá? Então, é absorção de raio-x em relação da energia de fóton. Então, o que acontece? Você joga raio-x no seu material, ou no seu sistema, né? Nesse caso, aqui nós vamos ter... Nesse caso, nós temos cristais e nanopartículas. E você vê quais são as energias dos fótons que são absorvidos. Tá? Então, essa primeira curva aqui, que eu estou riscando ela agora, é para grafite. Tá? Essa segunda curva é para diamante, cristalino também. E essa terceira curva são nanopartículas de diamante com diâmetro de cerca de 4 nanômetros. Então, para nanopartículas de diamante, a gente tem essa terceira curva aqui que você segue. Okay? Então, eles estavam interessados em estudar essas nanopartículas de diamante de dimensões parecidas com essa. Na verdade, para chegar a essas dimensões, apesar de ser um sistema extremamente pequeno, nós vamos ver que para fazer cálculos DFT nessa dimensão já se torna proibitivo. Então, você vê que os cálculos que eles mostram são com nanopartículas menores, com cerca de diâmetro de cerca de 1 nanômetro. Né? Você vê que essa aqui, que tem 1,4 nanômetros, tem 275 átomos de carbono. E para o cálculo que eles fizeram lá em 2003, né, que eles publicaram em 2003, então fizeram provavelmente um pouquinho antes disso, esse cálculo já era, naquela época, considerado proibitivo. E o que eles fazem é o que a gente chama de dinâmica molecular de primeiros princípios. Tá? Então, muito rapidamente, o que é uma dinâmica molecular? Você tem um sistema, você calcula a força em cada um dos átomos naquele seu sistema, e aí você deixa que o sistema evolua dinamicamente a partir do cálculo daquelas forças. Você calcula as forças, o sistema evolui,
Você recalcula as forças, o sistema evolui e você vai vendo a evolução dinâmica daquele sistema em tempo real, né? Em geral, como é que a dinâmica molecular é feita? Por exemplo, se você pegar um programa como o Gromax ou LAMPS, você tem os chamados campos de força, que são as forças, elas são determinadas a partir de algum arcabouço empírico. Então, elas não são forças de primeiros princípios, né? Você tem um campo de força que as forças são pré-determinadas empiricamente, isso facilita muito a dinâmica molecular e permite que você trabalhe com sistemas com muito mais átomos do que isso aqui. Você pode trabalhar com milhares, dezenas de milhares de átomos, tá? Dinâmica molecular em primeiros princípios é muito parecido, exceto que as forças são calculadas utilizando DFT. Então, as forças são calculadas utilizando primeiros princípios. Tá? Isso torna, primeiro, muito mais confiável a sua dinâmica molecular, mas, por outro lado, a dinâmica molecular se torna também muito mais pesada, e foi aquilo que eles fizeram. Tá? O resultado que eles mostram, e a figura mostra de forma bastante interessante esse resultado, é que nessas nanopartículas de diamante, os átomos que estão aqui em amarelo, eles têm uma hibridização sp3, eles têm uma configuração próxima ao que a gente vê no diamante. E os átomos que estão em vermelho também são carbono, mas são carbono numa hibridização próxima ao sp2, ou seja, são carbonos próximo do grafite ou do grafeno, ok? E aí eles também conseguem, é possível calcular com o DFT a absorção, né? Você calcula quais fótons vão ser absorvidos e essa curva que eles têm aqui embaixo é a curva calculada para essa nanopartícula aqui. E a gente vê que o resultado não é idêntico ao experimental, né? Eu estraguei tudo o gráfico ali, mas você consegue enxergar aí, ainda aí, eu creio. Não é idêntico ao experimental, mas tem aproximadamente a mesma forma do gráfico experimental, mostrando que a gente consegue explicar bem o que está conseguindo acontecer no experimento. Bom, passando para um segundo exemplo, tá? Esses exemplos estão todos discutidos lá no livro do Feliciano Giustino, então por isso que eu não vou também dar tanto detalhe, tá? Aqui eu vou só mencionar que ele tem um sistema que é o magnesium, né? Diborite, ou seja, um sistema cuja, para cada dois átomos de magnésio, desculpa, para cada átomo de magnésio, eu tenho dois átomos de boro, está representado aqui, tá? Bolinha verde são átomos de boro, bolinha laranja são átomos de magnésio, tá? E ele está interessado em estudar propriedades supercondutoras desse material. A primeira coisa é o seguinte, o DFT em si não é conveniente para estudar materiais supercondutores, tá? Porque isso nós vamos ver no curso. Basicamente, o que acontece é que o DFT é uma teoria de campo médio em que a gente parte de uma estrutura de partícula única, de single particle. E a gente sabe que o fenômeno da supercondutividade ocorre quando a gente tem os pares de Cooper, os pares de elétrons, né? Então, o DFT em si não é suficientemente bom. No entanto, o que eles fizeram nesse trabalho aqui, de 2002, eles fizeram, junto com o DFT, eles utilizaram essa teoria de Migdal, Eliasberg, tá? Para estudar a supercondutividade. Basicamente, eles usam o DFT para obter estrutura eletrônica e estrutura vibracional do material e depois utilizam essa teoria para estudar a supercondutividade, tá? Esse material, ele é supercondutor em uma temperatura de aproximadamente 40 Kelvin, que é onde, quando você plota o calor específico em função da temperatura, é onde você tem essa descontinuidade, tá? Então, aqui no gráfico, bolinhas e quadradinhos são os resultados experimentais e a linha aqui que ele tem são os resultados obtidos do DFT junto com essa teoria. Só mais um exemplo que foi feito nesse trabalho aqui,
A parte do DFT foi feita por ele, pelo grupo do Marvin Coyne e do Stephen Louie lá de Berkeley. Um terceiro exemplo, eu tenho quatro exemplos aqui. O terceiro exemplo, eu acho bastante interessante também, que é o que acontece com o ferro no caroço da Terra, né? Lá nas regiões próximas do centro da Terra, em que a gente tem temperaturas e pressões muito grandes. Tá? Esse é um exemplo que eu acho interessante, porque é uma situação muito difícil você fazer experimentalmente. Tá? Muito difícil você ter laboratórios experimentais que você consiga chegar a pressões aqui, por exemplo, de centenas de gigapascal. Existem, mas são poucos laboratórios no mundo que conseguem isso também, ao mesmo tempo, com temperaturas tão altas. Tá? E então, por isso que o modelamento de material, às vezes, é uma ferramenta tão útil. Tá? Então, lá no caroço da Terra, o ferro tem essa estrutura, que não é a estrutura que a gente está acostumado, né? Em temperatura ambiente e pressão ambiente, o ferro tem a estrutura BCC, mas lá no, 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 em altas temperaturas e altas pressões, o ferro estabiliza nessa estrutura que a gente chama de epsilon. Não vou entrar em detalhe aqui, mas é uma estrutura diferente. E nesse artigo aqui, de 1999, eles fizeram os cálculos para determinar, para uma determinada temperatura e pressão, se o sistema é líquido ou é sólido. Tá? Então, aqui, essas bolinhas, aqui, por exemplo, e esses quadradinhos, são resultados experimentais, tá? Aqui também, resultado experimental. E eles conseguem, com o DFT, determinar a separação de temperatura e pressão, onde é sólido, onde é líquido. Ou seja, o diagrama de fase deste material, ele é determinado para essas temperaturas e pressões que são tão relevantes ali, próximas do caroço da Terra, próximo do centro da Terra. Ok? Eu vou terminar terminar essa parte, né? Não terminar o curso ainda, essa aula de hoje, apesar que já são 3h30, então infelizmente a gente perdeu uma boa parte da aula, mas não tem problema, a gente ganha no esse tempo durante o curso, e se for necessário também a gente faz uma aula extra, sem problema nenhum, tá? Então, o quarto exemplo que o livro do Feliciano nos coloca, eu vou aqui mencionar para vocês, é o que a gente chama de simulações multiscale, tá? Em que a gente tem simulações de várias escalas, tá? Então, eu mostrei para você aqui, nesse exemplo do nanodiamante. Mostrei para vocês um exemplo em que é feito a dinâmica molecular de primeiros princípios, a dinâmica molecular com DFT, tá? Mas em que a gente fica restrito a sistemas com algumas centenas de átomos. E se a gente quisesse fazer, por exemplo, simular como é que ocorre fratura num cristal de silício? Aí eu teria que ter um sistema muito grande para eu fazer a minha dinâmica molecular. E eu talvez não, com certeza, né, com o poder computacional que eu tenho hoje, né, a gente não conseguiria fazer isso totalmente primeiros princípios. Vejam que eles fazem essa simulação, essa dinâmica molecular, com cerca de quase 200 mil átomos, né? E esse é um artigo publicado em 2008, então um trabalho que já não é tão recente assim. Então eles estão querendo estudar essa fratura aqui. O que que eles fazem neste caso? Eles fazem uma simulação de multiscala. Por quê? Porque nessa região em que tem essas bolinhas azuis aqui, bom, primeiro, bolinha azul e bolinha vermelha nessa figura aqui é todo átomo de silício, ok? Nas regiões em que as bolinhas são azuis, os campos de força que eu tenho, as forças empíricas que eu tenho,
elas descrevem muito bem o que está acontecendo. Mas próximo aqui da fratura, não. Então, nessa região aqui, eu faço, que são as bolinhas vermelhas, eu calculo a força nos átomos de silício usando DFT. E nas bolinhas azuis, eu uso algum campo de força que dá bom resultado para o silício nessa situação. Então, eu consigo chegar, neste caso, a centenas de milhares de átomos, mas tendo uma boa descrição, uma descrição de primeiros princípios aqui próximo da fratura. Então, é uma outra possibilidade, ok? Então, só alguns exemplos, a gente não vai ter tempo aqui no curso de falar muito sobre dinâmica molecular, talvez eu tenha um ou dois slides apenas falando de dinâmica molecular de primeiros princípios, tá? Obviamente, essa teoria do Midgall, Elias-Beck, é usada aqui, nós não vamos falar sobre isso, mas só para vocês saberem que, apesar de a gente não poder estudar diretamente a supercondutividade usando DFT, a gente pode usar, ele pode ser um ponto de partida para estudar isso, tá? Isso aqui é uma coisa que daria para a gente pensar em fazer, tá? Com o que a gente vai aprender no curso. E essa parte de simulação de multiscala também não faremos aqui, talvez para um próximo curso, ou talvez fique apenas como um conhecimento geral que vocês tenham. Só pegar mais uma aguinha aqui. Isso aqui foi uma... Ontem, eu entrei na internet e eu fiz a seguinte procura. Só nessas três revistas aqui, né? Nature Materials, Nature Chemistry e Nature Communications. Só nessas três revistas eu vou olhar. Deixa eu ver quantos... Né? Ontem foi dia 4 de maio, né? Deixa eu ver nessas três revistas quantos artigos foram publicados em maio de 2020, né? Podem ver que são todos de maio de 2020, que utilizam de alguma forma a DFT. Eu encontrei, né, apenas em maio, e apenas nos primeiros dias de maio, e apenas nessas três revistas, já 8 artigos. Né? Eu não vou entrar em detalhes sobre esses artigos, tem vários trabalhos muito interessantes aí, em várias áreas. Tá? Mas o que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer da importância de você ter um conhecimento de DFT, mesmo que você não vá utilizar isso no dia a dia da sua pesquisa. Eu acho que todo pesquisador de física da matéria condensada e também de várias áreas da química, algumas áreas de engenharia de materiais, outras áreas de engenharia, deveria ter noção do que é o DFT, mesmo que eles não sejam especialistas nisso, né? Sejam pesquisadores teóricos ou experimentais, mesmo que isso não seja a ferramenta principal da sua pesquisa. Por quê? Porque vocês devem estar acostumados a isso já. A quantidade de artigos hoje em dia, experimentais ou experimentais com uma parte teórica ou totalmente teórica, que tem o DFT como pelo menos uma parte do cálculo, é imensa, né? É difícil superestimar a importância que o DFT ocupou, principalmente na física e na química, né? Então, é óbvio que se você está fazendo esse curso, é porque você já sabe isso, mas não custa nada a gente ressaltar. Então, eu vou começar aqui, vou ver quanto tempo dá, né? Eu vou tentar falar mais um pouquinho, e a gente abre para perguntas, e na aula que vem, vamos tentar evitar esses problemas técnicos que tivemos, vamos conseguir avançar mais. Tá? Uma linha do tempo dos cálculos de estrutura eletrônica, né? Então, por que estrutura eletrônica, né? Por que a gente se preocupa tanto com os elétrons, né? A razão é muito simples, né? Grosso modo, a grande maioria das propriedades físicas ou químicas de um material ou de uma molécula está relacionada com a forma que os elétrons se distribuem
nesse material ou nessa molécula. Tá? Então, o exemplo que eu mais gosto de dar é o carbono. Né? Se você pegar as duas principais formas do carbono sólido, grafite e diamante, né? Você tem exatamente os mesmos átomos, mas esses átomos eles se organizam em estruturas diferentes, de tal forma que os elétrons no grafite se organizam de uma forma e os elétrons no diamante se organizam de uma outra forma. E isso faz com que grafite e diamante tenham propriedades tão distintas. Né? Por exemplo, grafite é um bom condutor de eletricidade, diamante é um excelente isolante. Grafite absorve totalmente a luz, é preto, né? Diamante é transparente, né? E assim por diante, né? Então, daí a importância da gente olhar para os elétrons, tá? Então, como é que começa essa história, né? Obviamente, vocês lembram que a mecânica quântica, ela começa em 1900, mas para os elétrons, a gente pode dizer que a primeira vez que a gente começa a discutir elétrons na mecânica quântica é em 1923, quando Louis de Broglie, um estudante de doutorado francês, ele faz uma hipótese. Né? Na época já tínhamos o trabalho do efeito fotoelétrico do Einstein e já era aceito que, ou parcialmente aceito, né? não sou um especialista em história da ciência para saber se a aceitação era total ou não, mas já era, pelo menos parcialmente aceito, que a luz ela se comportava, poderia se comportar como ondas ou como partículas. Né? E se acreditava que os elétrons eram partículas. Os elétrons são partículas, isso, né, já não havia, isso não era discutido. E o Louis de Broglie, na tese de doutorado dele, faz uma hipótese teórica de que os elétrons poderiam também se comportar como ondas, também poderiam ter esse comportamento dual. Essa hipótese foi verificada experimentalmente, não só para o elétron, mas para outras grande número de partículas, né? E o de Broglie é esse simpático senhor aqui, mas tudo começa com ele, falando, não, pera lá, vamos olhar para os elétrons como onda também, com comportamento dual. Aí, outro passo importante, ainda na década de 20, vem desse senhor aqui, Erwin Schrödinger, que a partir da segunda metade dos anos 20, ele desenvolve as equações de Schrödinger. As equações de Schrödinger se aplicam para uma partícula quântica não relativística. Portanto, obviamente não se aplica para fótons, mas se aplica para partículas quânticas com massa, por exemplo, o elétron. Ok? Então, a história começa ali nos anos 20. Aí depois vem o princípio de exclusão de Pauli, tá? Que vocês certamente conhecem. A estatística de Fermi, o Fermi, junto com o Dirac, eles desenvolvem uma estatística que seria obedecida por partículas que obedecem ao princípio de exclusão de Pauli, que a gente chama de férmions, tá? E o elétron é um férmion, então, quando a gente fala de elétron, a gente tem que usar a estatística de Fermi. A aproximação de Thomas Fermi em 1927 e esse trabalho de Dirac em 1928 são a primeira introdução da ideia de funcional densidade na física, tá? Na física quântica, pelo menos, né? Não da forma como foi feita por Herbert Kohn, né? Mas eles já começam a trabalhar nessa ideia. 1928 tem as equações de Dirac, que a gente pode usar quando a gente fala de partículas quânticas relativísticas, mas isso nós não vamos falar aqui nesse curso. Tá?
1928 também tem o teorema de Bloch, isso é a base do que a gente usa para tratar sistemas periódicos, tá? Nos anos 30 começam a aparecer os primeiros cálculos para sólidos, né? Alguns cálculos importantíssimos, né? Com Wilson, com Wigner-Seitz, com Slater, com Bardeen, tá? Também nos anos 30 a gente começa a entender melhor o funcionamento dos semicondutores, e isso permite que nos anos 40 a gente tenha o desenvolvimento, a invenção do transistor, que foi muito importante também para o desenvolvimento computacional, para que a gente tivesse computadores mais eficientes para realizar esses cálculos, tá? Em 29, a gente tem uma solução exata numérica da molécula de H2, tá? Esse método proposto por Slater foi muito importante também nos anos 30, tá? A gente tem, a partir dos anos 40, vários trabalhos que vão culminar na teoria moderna dos pseudopotenciais. Estou grifando esses trabalhos aqui. E nos anos 50, alguns trabalhos importantes, como o método KKR, nós não vamos falar sobre ele aqui, mas é um método importante também para estudo de estrutura eletrônica, as funções gaussianas, que são muito usadas para cálculos de moléculas, o método de Muffitin, nos anos 70. Tá? Finalmente, anos 64, tem o Hohenberg-Kohn. Em 65 a gente chega nas equações de Cochan, tá? Anos 80 a gente tem as equações de Karpal-Rinello, que são as equações que são utilizadas para se fazer dinâmica molecular utilizando DFT. A gente tem melhores funcionais, daqui a pouquinho nós vamos aprender como são os funcionais a partir dos anos 80, anos 90. Os computadores se tornam cada vez mais rápidos e o DFT começa a ser muito utilizado. E o Walter Kohn, que é esse senhor aqui, que está presente nesses dois artigos seminais da DFT, ele acaba ganhando o Prêmio Nobel da Química em 98. Depois eu vou explicar por que o trabalho dele teve um impacto tão grande na química, muito antes de ter na física, paralelamente talvez, mas na química o impacto se sentiu. Talvez até mais forte naquela época. Eu vou pular essa parte aqui. Eu quero deixar tempo para algumas perguntas. Bom, isso aqui é um pouco antigo já, isso aqui é de 2005, um artigo da Physics Today, de 2005, mas naquela época eles fizeram a seguinte pergunta: quais são os artigos mais citados da física em 2005? Tá? Número 1, Cochan, né? E as equações de Cochan são descritas nesse artigo. Na época ele tinha 3 mil citações, hoje nós vamos ver que eles têm muito mais, né? Número 2, Hohenberg-Kohn, artigo básico da DFT. Então, os dois principais artigos, os dois artigos mais citados na física em 2005, são os dois artigos que dão origem ao DFT. Número 3 e 4 eram os dois artigos, isso acho que eles já perderam essa posição, mas ainda estão lá em cima, mas acho que não são mais 3 e 4. Mas naquela época, 3 e 4, os dois artigos que são a aproximação da densidade local, que foi a primeira aproximação útil para a utilização da FT. Então, em 2005, os quatro artigos mais citados da física, na verdade, são os quatro mais antigos em toda a história das revistas Physical Review. Eles pegaram todos os Physical Review Letters, Physical Review A, B, C, D, E, tá? E antigamente não tinha essa distinção, então antigamente era só Physical Review, e eles foram olhar os mais citados. Os quatro primeiros citados eram artigos relacionados diretamente com
com o DFT. O terceiro não tem nada a ver com o DFT, mas é um artigo da física da matéria condensada também, teórica. É a teoria da supercondutividade, um artigo de 1957, conhecida como teoria BCS, de Bardeen, Cooper e Schrieffer. Tá? O quinto, né? Isso. O sexto é um artigo sobre leptons, da área de partículas, né? Aqui, um outro artigo de estrutura eletrônica, do Anderson, que é o artigo em que ele propõe o LMTO. Aí, aqui eu tenho um artigo do Fano, também. Relacionado com matéria condensada, sistemas desordenados eletrônicos, também para parte eletrônica, né? Isso aqui, sistemas em duas dimensões, propriedades eletrônicas, e esse aqui também é um artigo que a gente usa muito na DFT. Depois nós vamos falar rapidamente sobre esse artigo, como é que a gente faz integrais na primeira zona de Brillouin, ok? Só para vocês terem uma noção da importância que a DFT tem, né? A gente vê aqui que a gente tinha 3 mil citações, mas hoje, isso aqui eu fiz, olha, semana passada eu já tinha, esse artigo do Jorge Mercon tinha mais de 19 mil citações. Bom, não sei, muitos de vocês são estudante de graduação, de mestrado, não, talvez não tenha noção da importância do número de citação, né? Número de citação é igual o número de likes que você tem na sua rede social, né? Para nós cientistas. Só que você ter um número dessa monta é algo extraordinário. Na verdade, se você tem algum artigo com 1.000 citações, já é algo bastante extraordinário, né? O dia que eu tiver um artigo com 1.000 citações, eu vou fazer um churrasco aqui em casa, vocês todos estão convidados. Eu não devia estar falando isso, porque isso vai ficar gravado, né? Mas se isso acontecer, está tão longe de acontecer, vou estar tão feliz que a gente dá um jeito de arranjar, de matar um boi para todo mundo aqui, tá? Então, uma pessoa que tem um artigo com 1.000 citações é um número extraordinário, né? O artigo original da DFT, que é o artigo do Jorge Mercon, tem 19 mil citações. O artigo de 1964, né, o original. Tem os teoremas que são o fundamento teórico da DFT. Em 1965, tem o artigo que propõe o que a gente chama hoje de equações de Conchamps, 24 mil citações. Tá? E nós vamos ver que na equação de Conchamps tem uma parte da equação de Conchamps que a gente não tem um conhecimento a priori daquela parte da equação, que é a parte que a gente chama de correlação e troca. E uma das formas mais usadas de correlação e troca para cálculos, pelo menos na área de matéria condensada, é a GGA, Generalized Gradient Approximation, que tinha na semana passada 46.656 citações. Então, a quantidade de gente que está utilizando o DFT é impressionante, e por isso é tão interessante a gente tentar entender. Eu iria falar agora novamente de uma linha do tempo aqui do DFT. Mas eu vou voltar nisso na próxima aula. Então a gente vai encerrar agora, que vai encerrar essa parte agora. Vou fechar aqui o PowerPoint, vamos ver se tem alguma pergunta. Na próxima aula a gente continua, então. Tem churrasco de graça. Se eu chegar em um artigo, né? Deixa eu repetir o que eu disse aqui, né? Se eu tiver um artigo com mais de 1.000 citações, ok? Então, não sei se teve perguntas aí durante a aula. Se alguém quiser colocar alguma pergunta pelo chat agora, pode colocar, pessoal.
Bom, estou perguntando sobre o XM Grace. O XM Grace, na verdade, é um aplicativo muito simples para você fazer gráficos de qualquer sistema, né? Gráfico Y, Y em função de X. Tá? Você pode usar o Origin também, se você está mais acostumado, mas para o Linux, a gente tem o XM Grace que é gratuito. Tá? Por que que se chama cálculos de primeiros princípios? Porque você parte de princípios fundamentais da física. Cálculo de primeiro princípio significa o seguinte: utilize apenas os fundamentos da física. Utilize as leis da mecânica quântica, utilize as equações de Maxwell, os conceitos fundamentais da mecânica estatística e parta disso e chegue a alguma conclusão. Se você fizer isso não é apenas em matéria condensada. Você está fazendo os primeiros princípios. Programas utilizados serão todos introduzidos na aula, tá? Então, nós vamos começar com a teoria nas primeiras aulas, tá? E nós vamos ter as aulas práticas também. O programa vai ser o Quantum Expresso, tá? Boa pergunta, Cauã. Energia calculada na EDFT é a energia total, é a energia que a gente calcula na termodinâmica sem levar em consideração a pressão e a temperatura. Tá? Depois você volta com essa pergunta quando a gente estiver falando de energia, que é uma pergunta. Vamos falar um pouco de LDA e GGA, sim, Guimarães. Estão falando aqui que tem um XM Grace para o Windows também, boa dica. Quando usar GGA ou LDA, nós vamos falar sobre isso nas aulas, tá? Alguns exemplos. Qual a vantagem do DFT em relação ao Hartree-Fock? Na próxima aula, eu vou começar, vou falar rapidamente do Hartree-Fock. Basicamente é o seguinte: o Hartree-Fock você tem os termos de troca de forma exata. Mas para você incluir a correlação, você precisa fazer um cálculo extremamente custoso, por exemplo, capa de cluster, alguma coisa assim, tá? O DFT, de forma aproximada, a gente tem tanto troca quanto correlação de Jardiel. Se não ficou clara a minha pergunta, depois que a gente falar de troca e correlação no DFT, você repete a sua pergunta, a gente volta a discutir isso, que isso é uma pergunta muito importante, tá? O site está no, tá no. O site, Camila, do Quanto Expresso, está no PDF, tá? PDF da aula que eu vou mandar logo depois tem lá. Acho que é quantum-expresso.org, se não me engano, mas está no PDF. Ok? Como fica o DFT com o surgimento do Machine Learning? Boa pergunta, Dominique. Na verdade, o professor Márcio Costa, ele é especialista tanto em DFT como Machine Learning. Se der tempo, eu vou pedir para ele falar rapidamente de machine learning no curso, mas o DFT tem sido muito usado junto com o machine learning. Então, o machine learning ele não vai substituir o DFT, mas tem sido uma das ferramentas do DFT no qual você pode, a partir de cálculos DFT, ensinar a máquina a procurar resultados. Tá? O Márcio é um dos maiores especialistas disso. No Brasil hoje falo isso porque ele acabou de publicar um review super interessante sobre isso. Talvez ele possa falar um pouquinho sobre isso no futuro. DFT, pergunta do Pedro, qual escala pode ser utilizada? Bom, os cálculos depende muito da máquina, é claro, né? Mas se você tiver uma boa máquina, por exemplo, se você tiver acesso a um cluster tipo do Senapad ou do Santos Dumont e você for fazer, você consegue fazer cálculos DFT da ordem de centenas de átomos, tá? Então, essa é a ordem, né? E o grande problema é que não aumenta linearmente, né? Quando você vai de 200 átomos para 400 átomos, a dificuldade computacional, a dificuldade tanto de tempo de processamento como de memória, ela não dobra, ela aumenta, não aumenta exponencialmente, mas aumenta numa escala que é entre x² e x ao cubo, então aumenta muito. Ok?
Mais alguma pergunta? O Teodo colocou aí o site do Quanto Expresso, tá? Depois nós vamos falar. Tem mais pergunta aqui para a Marta, desculpa. Não estava vendo. Se eu utilizo. Vitor, se você utilizar De certa forma, você utilizou uma variável experimental. Então, já deixa de ser. Não é totalmente ab initio mais, mas dá para usar o totalmente ab initio calculando os parâmetros de rede usando o DFT. Tutorial para instalação do Linux. Isso deve ter na internet. Se alguém tiver, pessoal, manda para os e-mails lá. Alguém achar um tutorial como faz para instalar o Linux. Deve ter muita coisa no, nesses grupos. Eu sugiro que você instale o Ubuntu. Tem vários grupos de discussão do Ubuntu, muitos deles no Brasil, tá? Com tutoriais bastante práticos. Cauã perguntando sobre o erro do cálculo do gap. Isso tem uma parte de uma aula que não vou falar exclusivamente disso, tá, Cauã? Então, guarda essa perguntinha para depois. Vou tentar explicar isso, aí a gente volta nisso depois. Por que que os elétrons só no estado fundamental? Boa pergunta, William. A gente vai ver os teoremas de Hohenberg-Kohn que eles só valem para estado fundamental, mas também tem algumas. Já tem algumas possibilidades de fazer para o estado excitado. Júlio perguntou do código aberto. Em princípio, por exemplo, não há nenhum problema em termos de precisão de cálculos. Se você comparar, por exemplo, o Quantum Expresso, que é aberto, com o VASP, que é pago, tá? A única coisa que muda é que, como o VASP é pago, eles têm bastante dinheiro para implementar as coisas muito mais rapidamente, tá? Então, quando aparece uma nova coisa para ser implementada no cálculo DFT, em geral, o pessoal do VASP é muito mais rápido, porque eles têm grana para contratar gente para fazer isso especificamente. Enquanto o Quanto Expresso é totalmente aberto e depende da possibilidade das pessoas. Colocar. Não entendi sua pergunta, Gabriel, mas nós vamos falar depois bastante sobre DFT e Hartree-Fock, tá? Vamos ter uma aula de pseudopotenciais, sim, viu, Tony? A diferença de GGA e LDA, vamos falar isso nas primeiras aulas. Não sei se dá para instalar o Quanto Expresso no VPS da Amazon, teria que checar, eu não. Sinceramente, não conheço. Então, deixa eu ver se tem mais pergunta aqui. Olha, o Vinícius está perguntando instalar o Quanto Expresso da maneira correta. Em geral, é muito simples, tá? Vai ter um tutorial, sim, tá? E na maioria dos casos, se você usar o Configure, você configura o Makefile para sua máquina. Se você tiver o Linux e o GFortran lá, é muito simples. Eu instalei hoje no meu computador, sem problema nenhum. Então, nós vamos tentar colocar esse tutorial e tentar também passar a programação. Maílde, desculpa se eu falei seu nome errado. Ele está perguntando as principais vantagens do Quanto Expresso. Nós vamos ter um slide sobre isso, que eu falo de vários códigos, os principais códigos e quais são as principais. O que eu gosto do Quanto Expresso é o seguinte: primeiro, ele é grátis, tá? O VASP, por exemplo, faz exatamente as mesmas coisas que o Quanto Expresso, mas é relativamente caro, tá? Ele é gratuito, ele trabalha com ondas planas, isso tem uma série de vantagens que nós vamos ver no curso, e ele consegue trabalhar com pseudopotenciais muito bons, que são os pseudopotenciais da família PAW, tá? Mas vamos falar mais sobre isso no curso, tá? Teorema de Runge-Gross, não vamos falar, Vinícius. O DFT não usa campo de força, a gente calcula as forças no DFT a partir das equações de Kohn-Chandler. Então, é um cálculo de primeiros princípios da força das forças, ok?
Sumiu aqui o chat porque voltou. Ok, vamos ver. Dena está perguntando aí sobre CUDA. Se alguém tivesse informação, eu não sei nada sobre CUDA, tá? Efeitos de magnetização, vamos estudar um pouquinho, sim, Janine, tá? É uma das aulas sobre como é que a gente faz cálculos com spin, como é que a gente pode dizer se o material é mais estável sendo ferromagnético ou antiferromagnético. Eu acho que a parte de acoplamento spin-órbita, infelizmente, não vai dar tempo. Isso ficaria para um curso mais avançado. Quem sabe no futuro a gente possa fazer isso. Eu não tenho certeza, Derek, se precisa do GFORTRAN, tá? A minha instalação aqui foi com o GFORTRAN. Talvez ele possa, talvez também dê para instalar com outras. Você precisa ter algum compilador FORTRAN na sua máquina, tá? No meu caso aqui. O que eu mais uso é o Quantum Expresso, William. O Márcio vai ainda nos próximos dias mandar um e-mails com o tutorial da instalação tanto do VirtualBox quanto do Quantum Expresso. Ele está terminando de preparar esses e-mails, viu, Damião? Quando eu sei que tem que usar a correção Van der Waals, William, vamos falar sobre Van der Waals, mas alguns sistemas a gente já sabe que tem força de Van der Waals, né? O exemplo mais simples é o grafite, né? Grafite, a gente sabe que uma folha de grafeno e a outra, as interagem em Van der Waals, mas vou falar mais sobre isso na aula de Van der Waals. Pode usar, o Wagner está falando que pode usar outro compilador, mas tem que declarar isso na instalação. Então, talvez a forma mais simples seja usar o GFORTRAN mesmo. O Helder pergunta a diferença do Siesta com o Quantum Expresso, né? A diferença básica é a base, é como é que você descreve a sua função de onda. Vou falar mais sobre isso também no futuro. No Quantum Expresso, a gente tem uma base, que é uma base ondas planas. No Siesta, é uma base localizada, tá? Então, quando eu falar de bases, Helder, se eu não responder a sua pergunta, você volta me perguntar. Ok. Mais alguma pergunta, pessoal? Então, legal. Eu acho que já olhei, Théo, já te respondo. Será via terminal, Jardiel? Jardiel está perguntando se vai ser instalado uma guia para o Quantum Expresso. Existe uma guia, eu já até utilizei, tá? Mas ela é bastante interessante também, né? Se alguém conseguir instalar a guia e usar, pode compartilhar lá no fórum, tá? Mas em princípio nós vamos fazer tudo via terminal, tá? Nós somos, como é que fala? Old school. Somos os velhinhos da DFT, né? Eu uso a DFT já. Será que eu estou mentindo, né? Mas vou falar mesmo assim. Eu já uso DFT há quase 30 anos. Então, na minha época, não tinha interface gráfica. Então, eu sou old school. O Márcio é muito mais jovem que eu. Então, mas vocês que são jovens talvez possam encontrar essas interfaces gráficas. Eu usava uma, mas depois eu parei de usar. E passar e colocar lá no, no, no Colocar no, lá no nosso fórum também. Ok? Mais alguma pergunta? Concorrente do DFT? Olha, eu acho que depende muito, Gamião, o que você está fazendo. Para sistemas da ordem de centenas, milhares de átomos, eu vou dizer uma coisa para você: o DFT não tem concorrente. Para sistemas muito pequenos, moléculas pequenas, etc., você consegue fazer Hartree-Fock, incluindo correlação eletrônica, com uma precisão muito maior do que o DFT. Então, um concorrente que é muito mais pesado, mas que você não consegue utilizar para sistemas com centenas de átomos.
Para sistemas com milhares, dezenas de milhares de átomos, aí não dá para usar o DFT. Aí você tem que usar ou uma dinâmica molecular, ou um tight binding, partir para métodos mais simples, né? Então, eu diria que para esses sistemas com centenas de átomos, dezenas ou centenas de átomos, o DFT não tem concorrente, porque é uma coisa factível computacionalmente e, ao mesmo tempo, dá resultados excelentes, apesar de não ter uma concordância tão grande. Nós vamos discutir essa concordância com os resultados experimentais. Já falei sobre o Siesta e o Quanto Expresso rapidamente. Quando a gente falar de ondas planas, eu volto a repetir essa questão do Siesta e o Quanto Expresso. Ok? Não entendi se o Wagner está fazendo uma pergunta ou não. Se for uma pergunta, eu não entendi a pergunta. Ah, obrigado, Wagner. Tá, agora entendi. Bom, exatamente. Agora entendi. A diferença, agora entendi o que você falou. A diferença são as bases, né? Entre o. Ok. Mais alguma pergunta? Então tá, pessoal. Então, obrigado, Agmael, desculpa falar. Então a gente vamos tentar na próxima aula não ter essa confusão da primeira. Peço desculpas aí, mas a gente vai dar um jeito de tirar esse pequeno atraso que tivemos. Vamos ver se a gente já consegue colocar a aula lá no YouTube para quem não conseguiu entrar, tá? Eu queria pedir novamente para vocês não compartilharem os links das aulas, não porque não tem problema nenhum assistir minha aula. Meu medo é que apareça mais do que mais gente ainda, e isso torne muito pesado o sistema aqui. Se você entrar mais gente e a gente não travar nossa sala, ótimo, vai ser maravilhoso. Mas quem se inscreveu na data certa, eu acho que tem que ter prioridade. Quem não se inscreveu na hora certa, tenta assistir a aula depois pelo YouTube, tá? Eu acho que essa é a forma mais justa da gente proceder. Ah, então, obrigado pela participação. Quinta-feira a gente continue, fique em casa, tá? Só sai em casa se não tiver outro jeito. Também estou doido para sair de casa, estou doido para sentar num boteco com os amigos, mas isso nós vamos ter muito tempo para fazer depois. Acabou, Elson. Chegou agora? Não, né? Você estava aí. E nós vamos ter muito tempo para sentar no boteco, para ir para a praia, para quem mora longe de praia, para ir para. Ah, desculpa, Elson, que não tinha visto você aí. Valeu. Não vou esquecer, não. Então, quando vocês forem escrever um artigo, vocês me citam, tá? Dá um jeito de me citar lá, porque isso, cada citação vocês estão mais próximo do churrasco aqui em casa, ok? Beleza, então. Então, nos vemos na próxima quinta-feira. Até mais. É verdade, Leonardo. Valeu, Carlos. De nada, pessoal. Então, até a próxima. Vou fechar aqui já. Até mais.